E tome Lazupi. Ó. Pegou. Haha, eu tenho a roupa perfeita para você. Agora vá lá e se troque agora. Não se preocupe, eu não vou olhar. Que isso? Oi, gente. Ai, que ódio! Tudo dá errado! Tudo dá errado! Tudo dá errado! É só um negócio. Vamos brincar! Vamos fazer um negócio bacana! Vamos fazer um negócio legal! Mas dá tudo errado! Eu começo a passar mal no meio da live! Que ódio! Oi, gente! Caramba! Ok. Esse é o espírito. É, esse é o espírito. É um espírito bem chato, diga-se de passagem, né? Ai, ai, ai. E aí, como é que vocês estão? Tudo bem? Tudo certinho? Ai, ai, ai. Ui. Eu sou muito fraquinha por essa roupa, não tem jeito. Mas essa roupa é muito boa, de verdade. Eu queria estar. Os planos eram eu ter um pouquinho mais de. Sabe? Aqui, entendeu? Tá com um pouquinho mais preparado aqui na frente pra poder fazer um negócio bacana. Infelizmente, não consegui fazer a, né? Aí da academia, porque não teve saúde para isso. Vamos ver se eu consigo pelo menos jogar meia hora aqui, porque hoje a live vai ser curta. Não sei se vocês perceberam, mas a live começou mais tarde. Por conta da desgraça da luz que deu problema. Só horrível. Só coisa ruim, só com tristezas. Bateu um vento, sei, oh meu Deus, nossa, uou, uou, uou. Oh, ui. Nossa, Link, não tinha notado? Link. É a pessoa bonita, Link. Beijo na testa. Vixe, o que rolou com a luz, Vic? A luz desconectou do meu celular. E o Wi-Fi ele não tá pegando. Então eu colei um negócio aqui nela. Tá vendo, ó? E deu problema. Agora eu posso entrar na cidade. Com licença, obrigado. Já posso até fazer o pause e fazer um negócio aqui. Fazer um negócio pra ir pra lá, pra dentro. Eu tenho que entrar em Gerudo. Eu tinha que fazer essa entrada aqui bonitinha, entendeu? Sabe qual é o mais legal? Eu planejei isso faz. Outubro. Eu planejei isso em outubro. Era pra. Só consegui fazer agora! Outubro! Mas Nico já tá acostumada já, né, Nico? De um negócio que é preparado aqui pra tal dia. E ó, só lá. Sai, ó. Lá. MC Ponhonhon demorou pra chegar. MC Ponhonhon foi o. Foi uma gincana do passo a passo, meu. E qual o nome da. Ah, agora pra central, ó. Sava, Sava. Gerudo Tal é muito grande. Apenas vai são permitidos. As cidades. Aqui, tudo é visto, observado com os olhos, entendeu? Constantemente alerta. Sorry, by, not by, vai. Eu vou, se deixar. Bite your bottom, lip you say it. It translates woman in your language. Ah, tá. Vai, vai, vai. Significa mulher. Entendeu? Entendi. Tá bom, não quero falar com você, não. Quero entrar logo e entender o que tá acontecendo aqui. É a cidade perdida de entrada. Poderia ter um negócio aqui dentro, mas não tem, né? Ó, o nome do moço é Benja. Benjamin. A rola. O Ponhonhon foi uma tarde. O Ponhonhon foi uma tarde. É verdade. Na gravação e tudo mais. E você, como é que você entrou aqui? Sava, sava, sava. Savavota. Enfim, boa tarde. Oi, boa tarde. Boa tarde, boa noite. Palavras Gerudo são realmente muito difíceis de lembrar. Eu acho que Save é a parte do meio, do começo, mas começa com V, então não sei.
Tá bom, linda aí. Fica aí com... Fica aí você, então. Ô, Rick, essa é a primeira vez que assisto suas lives. Tô revendo o vídeo da primeira temporada de Maid Dragon. E hoje, mais cedo, não parava de rir. Melhor série, vamos falar de... Tá voltando. Pode ser que o pessoal não esteja muito pilhado pra voltar a assistir, mas tá voltando. Eu espero. Tá voltando, tá chegando. Tô tentando fazer um vídeo por semana, será que consigo? Eu não sei. Você que me diz aí, Rick, do futuro do passado. Ah, e aí, mãe? Eu não sou sua mãe. Que isso? Mam? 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 No way. Você nunca ouviu falar no Rumor Mil? Quem é Rumor Mil? Quem é essa pessoa? Ouvi. Nossa, uif. Eu não ouvi. Eu tô mentindo. Eu quero ser bem honesto com você. Eu tô mentindo. Eu falei... Sabe quando você fala que você sabe uma coisa, mas você não sabe da coisa? Sabe? Você manja, né? Ah, e tudo mais. Conhece tal coisa? Claro. Você fala que sim. Porque senão a pessoa vai ter que explicar pra você. E aí, às vezes, você não quer muito saber da explicação. Ou, tipo... O quanto a pessoa vai falar sobre a coisa pra você, mesmo você sabendo ou não, já vai ser explicativo. Então que seja, ó. Que seja. Aí tá, sei. Não vai doer. Bibi bobó. Você vai me passar alguma coisa? Você vai me dar alguma coisa? Lixo? O que, que tem lixo? Lixo molhado? Tracy foi um rumor mil. O quê? Eu não tô entendendo nada do que ela tá falando, não prestei atenção. Mil perdões. Perdi totalmente a noção de legenda de Zelda. Parei no Ocarina of Time. Não tem problema. Esse é o meu primeiro Zelda que eu joguei assim, inteirinho, entendeu? Boa noite, Ricardo Santiago. Errado está loucaço Cuba Livre terça noite? Não. Errado é você não estar se divertindo, entendeu? Será que não dá problema luz, clima, saúde e OBS e USB? Que luz? Será não... Não entendi. Eu não entendi. Tá difícil hoje. É a menina dos livros de Mistérios Estábulos. Ah, tá. I suppose that works. Hating Rumor Mill. Ah, que bacana. Pô, bom pra você. Legal pra você. Pra você não dá. Será se não dá? Mas como? Mas como? Não sei. Se for um problema de elétrica da casa, vai ser complexo. Riju, a moça, filha de... Da moça que tem um... Uma forma de gelo no peitoral, no abdômen. Entendeu? Tem uma coisa interessante aqui. Ela já percebeu que tem um negócio aí que ela já sabe, entendeu? E eu tô aqui, olá, boa noite. Boa noite, boa noite. Você está em frente à Lady Riju, chefe dos Gerudo. Declare o seu... Fala que pra que você veio, mas não chega muito perto. Calma, Buliara. Esse aí parece uma pessoa... Não parece um viajante comum. Você, qual é o seu nome? Aí ele fala, né, mudo. Link. E o que, que você veio aqui dizer, Link? Eu posso acalmar na Boris. Na Boris tá nervosa, tá nervosíssimo. Você acha que você consegue chegar aqui... E fazer alguma coisa parar, uma coisa tão poderosa quanto a Divide Beast parar? Você acha realmente que você pode fazer controles? Eu acho que consegue controlar tipo a Lady Urbosa? Consegue controlar? Todos os campeões, eles morreram 100 anos atrás por causa da calamidade. Buliara. Agora uma memória, ó, pulou na minha mente. Alguma coisa que minha mãe me avisou. Que quando a calamidade acontecer, o príncipe de... A princesa de Hyrule colocou um homem que dá espadada no sono profundo. E esse homem ia ser... nosso novo amigo, que era nosso amigo. E o nome dele era Link. E a gente achou que isso podia ser mais uma lenda do que um fato. Mas ele diz, Ju, você... Essa história não diz nada sobre um... Essa história não diz sobre um campeão Hylian carregando uma espada legendária? A gente não tá vendo essa arma aqui, que é a pessoa... É verdade, se eu lembro, tem realmente esse negócio que ele ia selar a escuridão com a espada legendária. Que é a espada legenda. A princesa de Hyrule supostamente deixou ela no meio de uma floresta profunda. Que device é esse aí que você tá na sua cintura, hein?
Esse negócio precioso aí, Sheikah. Que negócio é esse? Acho que não, é um negócio valioso, hein? Não parece simples, não. Eu não lembro de nenhum Hylian vai Among the Champions. Eu não lembro de nenhum Hylian alguma coisa. Um momento. Você é um voi? Você é um voi? Um voi dentro das nossas paredes é um grande crime. Mas um voi que é um campeão é um champion? Bom, a gente nunca vai destratar um amigo de Lady Rubrosa, não é verdade? Principalmente se ele vem aqui pra ajudar Vanabores a ficar Carminha, nosso aliado. Então é o seguinte, Vanabores tá aí um negócio que acontece, ó... Ifa, areia pra todo lado, e o problema, a gente tentou conseguir, mas não consegue porque é difícil. A gente precisa só entrar em Vanabores pra acalmar esse nervosismo demais, que ela é nervosa. Lady Ju, eu não sei se eu consigo confiar muito bem nesse cara não, hein? Blá, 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 blá. Seria poder... Ah, agora vai me testar, entendeu? Falar, olha só. Será que você consegue pegar o negócio que a gente pra gente? Aí, ó. Veja só, a gente tá procurando o Lightning. O quê? A gente precisa de uma coisa que consiga lidar com o Lightning. As... Cataplum, trovão, relâmpago da Vanabores. E aí tem o Thunder Helm. Que é um negócio aí, blá, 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 mas foi roubado da gente. E a gente precisa que pegue. Oh. Quer que pegue? Vai lá pegar, então. Se pegar pra nós, a gente pode fazer o um negócio aí, ó. Precisa disso. Ah, você sabe. I take heart, you have answer. Bom, você é um visitante raro. Lady Urbosa deve estar olhando pra gente aí, vendo que a gente vai fazer coisa boa. Então, se você quiser, você vai lá. E faz o negócio, besta. Tá bom. Eu tenho que falar com uma responsável aqui. Quem que é essa aqui? Quem que é a responsável? Capitão Teak. Capitão Teak. É você, capitão, né? Capitão Teak. Teak. O que você tá fazendo aqui? Essa é uma barraca dos chefes dos guarda. Você não pode ficar aqui. Você é turista. Cala a boca. Fala, rápido, obrigado, Luz. Carlos Sanches, pra você zapinho, chat, fala zap, Rick. Oi, Jorge, como é que você tá? Tudo bem? Não entendi a fantasia do Rick. Você não entendeu a minha fantasia? Não entendeu? Novo apoio. Não compreendeu. Carlos Sanches, é sapinho, cara de rana. Não compreendeu? Não compreendeu? Não compreendeu? Entendi. Então tá bom. É, estamos em um alto alerta aí porque... Por causa de um recente roubo. Calma, eu vim ajudar, você não tá entendendo não, besta. O que? Buliara mandou você? Minhas desculpas, eu tô aqui... Eu tô encarregado pela capitania do soldado aqui, Capitão Taiki. O chefe tem que ir no Iga Clan. Agora que a gente vai conhecer os burros. Iga Hideout, em Caruza Valley. Mas o que aconteceu? Os soldados estavam todos exaustos, não conseguiram entrar e chegar no negócio. Precisa de ajuda extra. Fala Zap, muito obrigado, Lucas Aragone 007. Por 12 mesinhos, Zapum, chat e Fala Zap. Fico muito bela, muito obrigado. Fala, galera. Ouça bem com atenção. Você vê que a diferença que tem aqui do nariz, né? Esse é o jeito errado de usar a máscara, tá, gente? Eu sei que o nariz da galera aqui é grande, então eles colocam a nariz aqui embaixo, né? Pro nariz sair. Mas não adianta nada. Coronavírus, ó. Entra, tá bom? Ele entra pro orifício. Considere-se parte da unidade. Eu sou parte da unidade. Eu sou uma unidade inteira. Eu sou uma pessoa inteira. Eita, dinheiro. Quem? Quem? Obrigado. Chegou a testar o chat GPT. Cada uma que dá pronta lá. Não te testei ainda. Quem sabe um dia. Obrigado, Kodank, pelos 12 pedacinhos. Oh! Fala, muito obrigado. Opa, eu sou o Full. Opa, eu sou o Full. 10 reais brasileiros. Ela entende inglês. Me dá 10 reais. Você acha que eu tenho assim? Fácil. 10 reais brasileiros. Deixa eu ver só um negócio antes de... Não, é você? Ah! Oi, tudo bem? Como é que você tá? Não é com você que eu quero falar, não. Não agora, calma. Relaxa, uma hora eu falo. Posso subir aqui, eu posso escalar, poxa. Essa roupa é uma unidade inteira de roupa? Eu sempre esqueço disso. Eu tô vendo a live tem um tempo, mas cheguei no chat só agora. Tava tentando burlar a Nintendo um pouquinho. Mas só um pouquinho só. Não muito, né? A LEDs estão um pouco baixos. É que eu sempre aumento aqui. Deixa eu ver aqui. Unradial.
Alerta streamar, mais alto. Ou as alertas aqui, esse aqui. Alertes. Cadê os alertes? É do streamar? Não. Do Elements. Do Elements tá estranho. Não sei. Bom, tá agora, agora tá tudo do talo. Hide. Dinheiro. Ou pelo menos o máximo possível. Luca, Hide. 5 reais brasileiros. Adore a transição entre o começo da Liveboche aparecendo de roupa, Rick. Obrigado. Obrigado. A gente tenta fazer as coisas acontecer, né? Nem sempre acontece, mas a gente tenta. Hide aqui. É, não sei. Tentei. O Rick no Iga Clan vai mostrar a furtividade que ele aprendeu com o Damiano em quebrar 3 vasos. É isso aí que a gente faz. A gente tenta. Por favor. Respeitar, ok. Tantarará. Parará, pá, pá. E você? E você? Porquinha? Porquinha? Alô, porquinha? E aí? Jogando lixo lá fora. Quem é você? Por que que... Hã? Jujis mandou 5 reais. Fala. Broga. Oi. Tô afim de dar uma mordiscadinha nesse seu bigode, mano. Vai no meu bigode? Obrigado. Eu vou estar onde? Não sei. Fala zap. Muito obrigado pelos dinheiros. Inclusive... Por mais que a gente esteja aqui na confusão, doideira, continua ainda, faltam alguns números caso você queira garantir o seu. É a rifa do Rick! Olha aí na tela! Primeiro prêmio, Xbox One, segundo prêmio, 100 reais. rick.net.br/rifa. Você entra nesse site, escolhe um número, manda o Pix. E eu confirmo que você mandou o Pix manualmente. Então você tem que mandar o Pix para poder confirmar o Pix. Se quiser mandar até o comprovante naquele número que aparece lá, já é pão demais. 100 reais como segundo prêmio. Primeiro prêmio, um Xbox One. rick.net.br/rifa. É a rifa do Rick. Rick com esses ombros desnudos. Que indecência eu estou. E nem são peludos, inclusive, pois... Depilei recentemente. Como eu posso ficar comendo aqui? Ficar feliz comendo? Se você fica olhando pra mim aqui. Vai embora. E ela pega mais um aqui. Ou seja, sabemos que tem uma safada aqui que tá sujando tudo. Eu preciso pegar um negócio que melhore o meu... Minha resistência no calor. Porque eu vou necessitar. Tenho só de frio. Cadê? Onde é que é? Aqui? Não. Calma. Onde estou? Estou no lugar errado. Essa é a grande realidade. Tem uma veinha do lado... Olha uma espalda. Tem uma veinha que ela me faz joia. A joia me ajuda. Aqui, ó. Olá, senhorita velha. Como vai? Savo. Vai no clube secreto. Não sei se dá pra ir agora, vou tentar. Tentarei no clube secreto, que essa é uma quest, né? O que que o Voi faz aqui? Olha, sabe, ela é experiente. Surpreso você está? Ah, você acha que consegue me enganar? Sim, desse jeito, mas não consegue me enganar fácil, não. É, não se preocupa. Blá, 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 blá. É... The God's Statue? É The God's Statue, exatamente. Que faz o que eu quero melhorar. Tudo mais, etc e tal. Mas você faz joia, não faz joia? Eu quero joia, peraí. Já saiu da cidade? Não é você que faz joia? Eu talvez... Ah, eu talvez tinha pensado nisso, mas agora eu tô meio véia pra isso, entendeu? O quê? Não agora, mas quando eu era mais jovem, eu fazia, entendi. E era mais bonita. Para de ver, vapes. Oh! Ei, olá, hein? A Reda Fairy Tail, Love Spawned. Ah, Love Spawned. Isso aí é um negócio que é outra coisa. É o Correio do Amor. Lago do Amor, que é um coraçãozinho. Tem o Lago do Amor e o Lago da Separação. A gente tem que ir lá, inclusive, ver. Isso. Não sei se a gente já foi, né? Tem que ver, levar ela no Salão de Beleza. Tem que levar ela no Beleza Renovada da Eliana. Que aí ela vai se sentir outra pessoa. Cresci velha, eu parei de me importar, estou triste. Já falei, é goodbye. Então não é você não, né? Então não é você não. Quem que é? Baza!
Tem que levar ela no Esquadrão da Moda, é verdade. Tá voltando, hein? Nova temporada do Esquadrão da Moda. Tam, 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 taram, tum, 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 tum. Onde é que tá? Onde é que tá? Onde é que é? Tem roupa, não tem, na verdade? Essa roupa é... Essa roupa dá resistência a calor. Eu sou burro! Eu vou falar com você. Olá, boa noite. Como é que você tá, Savota? Great God last me free time. Bacana, você... Quê? Você acabou com o meu tempo livre? Com essa saudação? Que doideira! São dois. Dois ombros. Jujis mandou R$2. Ah, belos. Entendi, obrigado. Eita. Tá tudo junto. Opa, eu sou o Fu. R$2 brasileiros. Quantos graus está em Carnaval, C? Nossa, você está fazendo um... Calma. Calma aí. Você se respondeu com o delay no antecipado do negócio que volta. E vai e volta. Em Carnaúba, Ceará, está fazendo 22 graus Celsius. Dinheiro. Isso está me confundindo. Opa, eu sou o Fu. Quase. Obrigado, Jorris. O Pix é mais rápido. Great, tá. Você acabou com o meu tempo livre. Qual o problema? Eu tô tentando vender especiarias no meu shopping e tudo mais, mas eu acabei... Acabou o Flint. E eu não preciso fazer mais itens. Eu preciso de 10 peças de flint. 10 peças de flint. E aí, se eu conseguir, eu consigo dar uma grande recompensa. Será que você consegue? Será que você consegue flint? Será que você consegue um flintzinho pra mim? Hein? Por que que todo mundo pergunta por que, que tem furry na tag? Furry. Por que que tem furry na tag? Descobre, assiste a live que você descobre. Desgraça. Puxa vida. Tem um cara de otário? Não responda. Obrigado, Luca. Ping Pong Superchat, dois Raulzinho. Acessório? Como assim acessório? O Bissafira acessório. É ela que faz, é você, sua safada, que faz o negócio acontecer. Só que pra isso, eu preciso dar um carinho gostoso. Um bico, dois socos, três cruzados. Mentira, claro que não, pelo amor de Deus. Calma aí, foi só uma pergunta. Você não viu nervoso ainda? Estou super calmo. Tudo que tá na tag, pense com carinho. Tem um motivo. Se tem furry na tag, eu não preciso estar com uma cabeça de cachorro pra você entender que eu tenho alguma relação com o furry. Já fica aí, ó, a dica, hein? A dica boa, maluca. Sorry, I came from the way, nothing, entendeu? Tá bom, calma, pera. Moça, por favor, eu tenho flint aqui. Eu não sou burro. 14 flint, você com licença, receba aí, por favor. Eu tenho flint, besta. Olha aqui os flint aqui, ó. Ressou flint. Lau. Full. Recebe aí agora, hein? Que você vai achar? Eu sou viajado. Eu sou viagens. O quê? Tô te dando. Pode receber. É isso aí. Saca só. O que eu vou fazer agora? Agora o shopping tá fechado por tanto tempo, eu não tenho nada no inventário. Eu tenho que fazer coisa pra você. Agora que eu tenho flint, você pode... Eu posso fazer alguma coisa com um acessório. Rubi, Safira, Topaz. Eu acho que eu tenho os três. Vou... Rubi. Rubi dá um poder de resistir a gelo. Você quer um ciclete de Rubi? Não. Calma. Eu quero... Safira. Eu tenho Safira. Safira tem o poder de garantir resistência. Safira, Circlet. Não. Sim, eu quero. Tenho Safira, não tenho? Tihihi, eu vou fazer um pra você. Ah, não, não preciso ter. Ela faz um de graça pra mim, porque eu dei 10 flint pra ela. Tá mais que certo, né? Você faz um agrado, fala pra mim agora. Já fez quantos santuários até agora? Você diz shrines? Shrines? Não muitas, na verdade. Parar assim pra pensar. Safari Ciclete, bom demais. Bom que eu boto na testa, não preciso fazer, preocupar com nada. Não diz pra outros... Não vou falar. Nossa, ó, minha boca é um túmulo. Não porque fede. Eu escovo os dentes direitinho. Deixa eu ver. Como é que a gente vê isso aqui? Deixa eu ver. Não tá no... Tem que ver... Quando eu fizer o teletransporte, a gente verifica isso.
Tô com pouca comida. Preciso fazer comida. Tenho comida? Não tenho tanta comida, mas vou fazer comida. Onde tem o pratinho pra fazer comida? Pra lembrar, ó. Ó a cabeça. Eu acho que eu vou achar antes. Não lembro onde tem lugar pra fazer comida. Rick, sabe fazer o glitch pra pegar a massa surge antes da hora? Você ficar olhando pra cima e tudo mais, etc e tal. Eu conheço o glitch, mas não tenho saco pra fazer. Verdade. Rick, dá dicas de depilagem masculina. Dicas de depilagem masculina. Não depile contra pelo. Qualquer dica, na verdade. Não importa. Ei, caralho. Eu vi. Droga. Contrapelo é horrível. Contrapelo é ruim. Fiz contrapelo semana passada aí, ó. Ih, tá coçando. Depois que cortar os pelos, use coisas largas. Coisa que aperta vai fazer o pelo nascer irritado, entendeu? Onde é que tá a coisa pra fazer comida? Meu Deus do céu. Rick, o quê? O que é contrapelo? O pelo nasce de um lado. Você raspar ele no lado contrário, tira o pelo melhor, mas ao mesmo tempo tem grande chance de irritar a pele quando o pelo sai, entendeu? Ele pode sair encravado. Cadê, gente? Chat? Cadê? Tá aqui dentro, será? Opa! Eu sei que o Joana tá longe. Relaxas. É o relaxas. Não. Não. Pô, tem um lugar pra fazer comida aqui. E tem que ser por aqui por perto, ó. Comida, carne. No canto esquerdo. Olha no mapa. Ah, tem no mapa, é. Fala, burro. Chili Shop. In General Store. Armor Shop. Ó, não tem no mapa não, hein? Não tem no mapa. Fala, galera. Canto esquerdo. Aqui é a esquerda, né? Tá. Pra cá. Fala, criança. Vai tropeçar, hein, criança? Vai botar culpa em mim. Eu, criança. Ó lá. Não. Oi, estou aqui com 4 poderes. Você acha melhor pegar mais coisa de shrines ou pegar outros itens? Aí, Rick. Ah, aqui. Nossa, não vi. Perdão. Tá luz, pô. Não dá pra ver. Então, Pedro Machado. Putz, eu acho que é legal você pegar... É que na Shrine você pode aumentar sua vida. Se você tiver num... Acho que 15 corações é de boa. Não sei o que, que você quer fazer agora, na verdade. Se você quer já ir pro Ganon, o que, que você quer, entendeu? Se você tá gostando do jogo, vai. Vai pegando a Shrine, vai fazendo as coisas. Vai entuxando treco, entendeu? Eu não sei o que você quer fazer. Então, se você pudesse dar uma ajuda para um pobre rapaz que não entende quais são suas convicções, agradeceria. Dou aquela misturada, tá tudo certo. Isso aqui é o Maximum Hearts. Então pega uma maçã e... Cogumelo normal, não tem? Putz, eu preciso de comida blend. Tá me faltando isso, comida blend. Comida que não tem propriedade nenhuma. Pra poder fazer os negócios só basicão. Foi recover mais 5, Lau e Tommy. Por que eu não consigo ver algumas mensagens do chat? Porque essa live tá acontecendo em 2 lugares. Tá vendo aí que o Nightbot fala ao vivo agora em youtube.com/lives do Rick/live? É porque estamos no YouTube. YouTube é o meio que o chat principal que eu leio, é onde tem mais pessoas me assistindo. Então, caso você esteja na roxa, vem pro YouTube! Que YouTube me ajuda! Que YouTube faz coisa! Que é coisa boa, entendeu? Vem pro YouTube que é nóis, que é sucesso. Não come! Parou! Que isso, Link? Tá biluda até da cabeça que cozinhar é melhor, rapaz. Aqui, ó. Lau. E tome. Por que não foi bom? Eu não entendi, Pamela. Por que não foi bom? É verdade. Deixa eu ficar ligado aqui. Fica ligado. Vazou.
Fazer o quê? Nossa, as costas tá... Essa roupa, as costas dessa roupa tá muito triste, porque essa roupa tá meio mais larga. Tá meio mais larga que o normal. Comprei no AliExpress, gente. Então você já imagina, né? Que ela não vem 100% perfeitinha, entendeu? Aí as costas, elas tão mais... Tão mais solta, tão mais foló, entendeu? Tão mais flum-flum. Mas tá fofinho. Obrigado, Pamela. Beijo na testa, muito obrigado. Chili Sirimirimi Fruit. Pegou mais um e dá hold. Pegou mais um e dá hold. Pega aqui, uma carninha, um bifão. Tome, lau. Vem pra Twitch. Opa, pode vir. Oi. Vem pro YouTube. Aí você decide que você, quem, que voz que você quer ouvir, entendeu? Que voz que você quer ouvir? Vou falar assim o seguinte, ó. Dica. Normalmente é no YouTube que acontece o sorteio. Normalmente é no YouTube que as dinâmicas acontecem. Eu não escolho ninguém na Twitch. Ninguém. Então, se é pra ganhar coisa, normalmente é chat do YouTube. Normalmente é chat do YouTube. Tá aí pra vir aí um negócio? Tá pra vir um negócio aí. Preconceito. Preconceito nada. Não é preconceito. Não é preconceito. Jamais. É que aquele negócio, eu... Pedi ajuda pro pessoal da Twitch. Falei, Twitch, me assiste, Twitch. Aí a Twitch falou, vou embora. Aí o pessoal da Twitch foi todo embora. Aí eu falei, já que ninguém me quer, eu vou pro YouTube, entendeu? Também. É verdade. No YouTube tem sistema de recomendação. Na Twitch, não recomenda nada. Eu duvido você ter descoberto esse canal aqui, assim, aleatoriamente. Nossa. Esse canal você deve gostar. Você abre a Twitch e quer assistir já a pessoa. Você quer assistir o Casimiro, você quer assistir a Gabi Catuzzo, você quer assistir os RPG do Cellbit. Entendeu? Você quer assistir, né? Jujice mandou um real. Poxa vida. Sem olho gordo, rapaziada. Chega aí na Twitch. Vai ter, ó. Dinheiro. Cadê? Luca, dos reales brasileños, e tema pinto também. E tem a Pinto também. Pinto, olha o tanto que gente que me canta aqui. Meu Deus do céu, viu? Meu Deus do céu. Vai ter isso aqui, ó. Vai ter um negócio aqui que eu vou dar dinheiro. Eu vou dar dinheiro. É que eu tô fazendo ainda, né? É um pouco difícil. Mas vou dar dinheiro, ó. Com isso aqui, ó. Spoiler. Acho que a musiquinha ninguém vai saber. Musiquinha. Cadê? Musiquinha. Opa, eu sou o Flu, dos reales brasileños. Now, tena olho gordo, vem pro YouTube. Vem pro YouTube. Mas se não quiser, pode ficar aí. A live tá rolando. Enquanto a Twitch não me... não cair, tá de boa. Vai ter na live, hein? É só eu terminar de fazer os negócios todo ali, distorcendo. E quem responder mais vai ganhar mais dinheiro, basicamente. Mas só no YouTube. Eu só vou escolher o pessoal do YouTube. Então, caso você queira ir pro YouTube. Mas não precisa sair da Twitch, não. Ui, como é ruim assistir no YouTube. Então fica na Twitch, ué. Fica aí. Fica tranquilo. Tu gosta de ficar no lado ruim da força? Então fica no lado ruim da força. É a Twitch. Tá certo? Não queria dizer nada, não. Lado ruim da força. É pras bandas daí. Então. Quero dizer nada não, mas ó, uma galera, esse carequinha aí, esse Jeff Bezos, ó, Lau, não que a CEO do YouTube também seja uma boa pessoa, mas tudo bem, né? É, vamos lá, Hold, e mais e tome, Lau, e vai, Lau, e tome. Pronto. Não, eu acho as lives do pessoal famoso, o chat é muito lotado, não gosto. É que eu já discuti isso, né? Chat de pessoal famoso, não, desgraça. Chat de pessoal... Oi, boa noite, tudo bem? Como é que você tá? Chat de pessoal famoso, existe pouco foco em conversa e mais foco em spamar emote, entendeu? Quando existe mais conversa, até mesmo de pessoal famoso mesmo,
tem uma calmaria. Agora, quando é uma pessoa muito famosa, tipo, muito, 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 tipo, Casimiro da vida, se quiser conversa mesmo, bota um modo lento, né? Existe pra isso aí. Bota um modo lento de 5 segundos e já dá um negócio, já. Cardê! Mais um, Big Truth. Faz o Truth. Pega a carne, faz a carne. E tome! E tome carne. Casimiro nem subiu molde das redes. Não, é lento. É lentidão. É lentidão, não adianta. Porque no submode, na época que o Casimiro tinha deixado visível, né? Botava ali quantos sub o Casimiro tem. Tinha 15 mil sub. 15 mil sub. 15 mil. Faz a conta, 15 mil pessoas assistindo a live ao mesmo tempo, no submode. É doideira, é loucuras. Jujista é bilutateias. Oi, Jujis. Oi, o que eu mordo esse bigode, hein? Olá, como é que você tá? Tudo bom? Tudo certinho? Aliás, ó, relembrando, não esqueça, você pode mandar pra gente a rifa do Rick. Não esqueça. Tá rolando aí. Mande o seu palpito valendo um prêmio que é dois prêmios. Que, na verdade, são duas pessoas que vai ganhar. Primeiro prêmio Xbox One, segundo prêmio R$100. O sorteio vai rolar no dia 10 de fevereiro. É isso mesmo? 10 de fevereiro, se não me engano. 10 de fevereiro, exatamente, na sexta-feira. 10 de fevereiro. Caso termine todos os números, aí o sorteio rola antes. É caso você queira dar uma ganhada aí, dar uma apostada. Cada R$5, um número na rifa. Rifa do Rica, rica.net.br/rifa ou exclamação Rica. Rifa. No chat. Rica. Tá rolando. Não entendi o que tá acontecendo, mas tudo bem. É a rifa do Rica, a rifa do Rica, a rifa do Rica, a rifa do Rica. Acho que eu tô bom já de coisa, né? Eu vou fazer comida normal, na verdade. É bom ter comidas normais. Só tenho comida com propriedade, ó. Estamina, interessante. Está me faltando algo assim, alguma coisa legal que possa me fazer um agrado, um carinho na cabeça. Se você quer ser feliz e conhecer pessoas incríveis além do Rick, como a Pinto, venha pronto. Venha pro YouTube. Exatamente, venha pro YouTube. Eu acho que era esse o recado. Se você quiser ver as pessoas dando em cima de mim a quase todo momento, tem Simon, tem Bruna, tem Pinto, tem Dias Noites, é aqui que você vê, é aqui que você vê, galera. E se meus dois números forem sorteados, aí você ganha os dois prêmios. Simples. Simples, básico, fácil e padrão. O que eu peguei aqui? É esse, Fortify Pupkin. Fortify público pra poder fazer negócios por propriedade. Hero Labes, tome. Eu dou em cima e embaixo onde você quiser. Mentira, mentira, para de mentira. Para de mentira, para de mentira. Gente, o que tá acontecendo? Estamos jogando Zelda Breath of the Wild e eu estou de voo e vai. Estou de vai. Me falta um pouco de físico, mas tamo aí tentando, né? Só banana. Cuidado da flecha grossa. Dos reais brasileiros. O quê? Muito linda, Bocherri. Live de lavar louça quando? Nossa, né? A live de lavar louça é difícil agora porque Wi-Fi não chega na cozinha. Só 4G. Então eu tenho que resolver este pequenino problema. Então aguarde. Aguarde. Aguarde o confie. É piscita da poltrona. Quantas horas o Casimiro, o Alan faz de live em Senhor Ricardo? Bastante, provavelmente, né? Eu já tentei fazer bastante live e não deu certo. Aí eu olhei pra mim insignificância, e falei, live não é pra mim. Eu vou fazer, tipo, umas, pensando assim, propostas diferentes, alegria de vida, e me preocupar menos em, tipo, poxa vida, vou ser um sucesso. Eu não vou ser um sucesso. Eu sou o Fu, dos reais brasileiros. Oi! Live de me beijar quando? Live de mijar? Mijar? Não, nunca farei uma live mijando. Beijar, meu Deus! Live de beijar? Não sei. Fica aí o mistério, né? Quem tiver interessado, anote meu zap.
Meu número é 3. Michael. Rafa Hart. Então tome. Blendado com o quê? Blendado com... risoto e bola. Bola e risoto. Não, não quero bola e risoto. Bola eu aceito. Risoto não muito. Blendado. Dinheiro. Vai isso aqui, vai. Luca, dos reais brasileiros, está maravilhosa Rick. Livre dança quando? De dança? De, pô, eu fiz de Beat Saber, não conta como dança, não? Não conta. Pô, conta. Deveria contar, se não conta. A real é que sucesso na Twitch é sorte. Também é. Sorte, estar com as pessoas certas. Claro que também isso não significa nada. E claro, né, ter talento. Eu posso não ter. Então, de prender as pessoas suficiente ao vivo. Posso ser legal editando, mas... aqui a coisa do, sabe, não agrada muito. Aí, ó, foi-se embora. Hilurabes. Eu vou pegar um peixe, botar uma noz e sal. E vamos ver o que acontece. Um pratinho de noz com sal e salmão. E baixo. O peixe baixo. É o peixe que tem nanismo. Seafood rice balls. Isso assim gostou. Nossa, eu peguei a ova do peixe. Como assim eu tirei a ova do peixe pra poder fazer um negócio meio... é... comida de rico. Comida de rico. É estranho, é diferente. Comida de rico, qual o nome, gente? Azameda. Caçará. Carmesim. Caviar. Nossa senhora, carmesim. Você tá maluco. Fui pra lua agora. Dinheiro. Arroz. Não. Opa, eu sou o carne. Fu, dos reais brasileiros. Lá, é só mudar o nome de Rick Editor pra Rick Streamer. Pô, será que isso dá certo? Queria, hein? Dinheiro. Aí achar gostoso. Eita. Vinicius 13G, dos reais brasileiros. Felipe, a gostosa é. Gino Fale. Sim, uma petelecada nessa textinha linda sua. Tá difícil aqui, hein? Tá difícil. Um alerta atropelando o outro. A coisa é boa, pelo menos, né? Mas tá... eu acho que isso aqui tá bom. Não tá bom, tá bom. Tá bom, tá bom. Ai, gente, é tão chato esse negócio de Big Brother, sabe? Que vai começar daqui a pouco. Eu vou fazer o seguinte, eu vou a caminho dos bichão. Não, melhor ainda, live que vem, eu vou continuar com essa roupa aqui. Pode ser? Vocês me aturam? Obrigado. O que eu posso fazer agora, nesse momento? Deixa eu pensar um pouco. Vamos pensar um pouco. Salvar é bom. Salvar é legal. Tá salivado. Marcaram pra mim no mapa onde é que eu tenho que ir? Marcaram. Nossa, mas tá bem marcado, viu? Puxa. Tá longe. De quem... que tem no BBB hoje? Quem tô BBB hoje? O que tem? Não entendi. Resumo inútil, vai ser com essa roupa mesmo? Vai. Vai ser com essa roupa mesmo. Se desse, eu até abriria uma live depois do Big Brother. Mas eu preciso editar o resumo inútil. Hoje, se vocês quiserem, eu abro. Cadê o moço? Link disfarçado. Amanhã, poderíamos ter Rick de Gilibane. De quê? De Gilibane? Essa eu não entendi. Ah, de Liben. Não, então, tudo tem um custo, né, chat? Veja bem, vocês, se tiver um apoio aí, quem sabe, tudo mais. Depois que eu bater as metas, eu vou abrir uma metinha pra eu poder fazer o cosplay de Liben. Que tal? Opa, karma. Eu vou pegar o Berininho aqui, ó. O Beregoteco, por enquanto ele não tá vendo. Eu sei que eu poderia pegar um alugado. Mas pegar aqui no Steph é tão mais legal. Espirrou? Não espirraste, não. Vambora. Lau. Tome. Seria interessante uma live depois do BBB. Vou ver. Vou pensar no caso dos seis. Ah, você. Fala comigo, rapidinho. É você. Sim, meu nome é Bonsai. Eu tenho 35, sou solteiro e eu amo caminhar, especialmente na areia. Tá estranho do nada isso, mas tudo bem. Esse é um Tinder? Sim, como todo mundo fala... I'm tenacious as a tick? Eu sou gostoso. Vou traduzir desse jeito. E eu acho que as pessoas dizem de uma maneira boa.
Tá bom. Então, você está aqui por conta própria? É um lugar meio complicado de andar, né? E tudo mais. Você quer sair um dia? Aí eu vou falar, parabéns pela caminhada, hein, meu moço? Parabéns pela caminhada. Você notou essas coisas velhas? São minhas botinhas de areia. Elas me deixam atravessar o deserto sem ficar lento e tudo mais, e tal. E aí, ó, caminhar é tipo... O vento, eu sou o vento, eu sou o vento. Se você puder, assim... A gente pode até conversar um negócio. Me dá essas botas. O quê? Ah, essas coisas aqui... Então, essas botas de areia é tipo super rara. Eu, assim, ficaria muito feliz de dar pra você, mas... talvez assim que é uma chance de ouro, hein? Um encontro, talvez, quem sabe, não sei. Olha, eu adoraria te dar. Seu monstro com fome de bota. Mas antes eu quero um favor. Já ouviu falar na lenda da oitava heroína? Oitava heroína? Como assim? É, tem uma lenda que na região de Gerudo... Sobre sete heroínas. Mas tem uma lenda aí que tinha uma oitava heroína. Uma oitava. Não tô falando de droga. Tô falando de pessoa que faz sucesso e heroísmo. Mas ninguém sabe direito como, pra onde que foi o fantasma. Ninguém viu. É sete. Eu ouço essa lenda desde quando era criança. Se você achar ela... Se você me mostrar ela... Uma foto, alguma coisa assim boa... Eu te dou as botinhas de areia. O que você me diz? Eu vou dar uma procurada, pode deixar. Sim, tudo bem. De acordo com quem pesquisa sobre as coisas da oitava heroína, ela tá por um ali, ó. Gerudo Highlands, uns lugares assim, tem altura e tudo mais, etc e tal. O nickname dela era Gigante de Bronze. É assim, um negócio catch. Um negócio que pega, um negócio bom. Então, não sei se vale muito a pena. Não sei se você vai conseguir achar. É isso aí. Eu queria entrar em Gerudo Town pra falar mais um pouco sobre as sete heroínas. Que pena que não pode, né, moço? Infelizmente. Então, se você me trazer uma figura, eu te dou o negócio. Pode ser? É nóis. Então, beleza. Mas, em contrapartida, toma essas botas de Snow. Ok. Como é Gerudo Highlands, vai ter neve lá em cima. Então, fica ligadinho porque pode ter, tá bom? E é isso aí, tudo mais, etc e tal. É muito extremo válido o que eu tenho aqui. Então, se você tem o que eu tenho, você talvez tenha. Tudo bem, né? Tudo bem, né? Ele pensou alguma coisa ali que eu não consegui traduzir. E infelizmente, não traduzirei. Eu adoraria te dar. É basicamente isso aí, né, que ele quer. Não é dito assim com todas as palavras, mas é isso. Vai. Tome. Bom, se eu ver o Rick pelado andando na rua, posso pedir o pênis dele, o quê? Ah, olha aí, a moça. Apontando. Apontou a mão, apontou. Tem isso também. Tem a moça apontando. Cadê a moça apontando? Desce. Tome. Nem sei o que é. Tô seguindo o... Estou seguindo a Jesus Cristo. Essa linda moça na cama está solteira? Eu tô. Você? Ali, mais um. Vai, recebe na cara. Na cara, não deu certo. Pra onde está apontando o moço? Fica pra cá. Vamos lá, então. E tome, Ilau e tome. Não tem nada a ver com nada, mas você acha que rola um react de episódio de Trigger novo? Sim. Tá triste? Estou desanimado com tudo na minha vida, mas sim. Pode rolar sim. É bem possível. O ar está se tornando muito quente. Oh! Aqui, ó. Tome. Não ajudou? Mentira. Mentira. Melhorou. O Rick não vai ler essa mensagem, realmente. Rick, as focas de areia que você aluga na cidade de Gerudo são mais rápidas que a selvagem. Ah, mentira! Não sabia. Eu gosto de pegar essas selvagens. Eu acho legal.
Aí, ó. Ó lá, deu problema. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. E vem a moça apontando, vem a moça apontando. Então, simbora. Aí tem outra moça apontando. Aponta a moça. Olha a moça. Aponta a moça pra lá. Aponta a moça pra cá. Vamos indo. A moça tá apontando, eu tô indo. Os mais belos ombros da roxinha e da vermelha também. Diga-se de passagem. Calma, eu acho que tá errado. Caramba, viu? Aqui, achei. Opa. Tem que ir pro canto do mapa. Fala, galera, vocês não me viram. Eu tô show. Ih, começou o BBB, hein? Tá tranquilo, o começo do Big Brother tá de boa. Infelizmente não tá não. Ah, que ódio! Eu odeio esse programa. Eu quero fazer coisas, mas eu não posso. Gente, é o seguinte. Amanhã eu volto, ou se